Salve, salve, galera! Sou Caio Parra, instrutor de paraquedismo aqui da Queda Livre. Hoje, domingão, a próxima passageira tá aqui já aguardando. E aí, mulher, beleza? Beleza. Você é Maria? Fátima. Tudo bem, Maria? Tudo. Fátima? Maria de Fátima. Beleza, eu sou o Caio. Vamos cair junto nesse avião? Vamos. Primeiro salto de paraquedas. Primeiro. Quem que veio com você pra essa aventura? O Reinaldo. E aí, tudo bem? Maria, é o seguinte, a gente veio agora no avião, 12 mil pés de altura, 4 km do chão, vou cair a 240 km por hora durante uns 40 segundos, está pronta? Pronto. Fala uma coisa, qual que é a sensação da queda livre? Ai, muito bom, gente, uma adrenalina tremenda, muito bom. Conselho todo mundo a fazer, gente. Galera, vem comigo! Beijo! Parabéns, Maria, toca aqui. Valeu! Seja bem-vinda. Você que tá aí no sofá, levanta daí, vem pra cá se jogar. Queda livre. Não tem nem como explicar o que que tu sente lá em cima, lá na hora que tu tá soltando. É maravilhoso e eu pularia de novo. Parar aqui não. Quando me falaram, eu fiquei com o pé atrás, pensei, não posso ir, é muita adrenalina pra mim.